certo. Bom, Silão, eu creio que é uma empreitada que chegou para vocês e dentro daquilo que vocês também já almejavam, né? Queria que você falasse da importância dessa parceria com esse grupo, esses empresários de São Paulo, para levar o nome de Patrocínio à região do Cerrado Mineiro um pouco mais longe. Foi um convite, né? A Espocassé recebeu o convite do grupo BR Malls para que abrisse a cafeteria. E um convite ao Viçareiro. E agora, em dezembro, a cafeteria aqui de Patrocínio comemora o seu 4º ano. E justamente o dezembro inaugura-se a sua primeira filial. Então, você chama de empreitada, é uma empreitada consciente, depois de um know-how de 4 anos desenvolvido aqui na cafeteria do Cerrado. É um grupo forte, né, é um grupo que tem vários shoppings no Brasil, e entendeu que precisava de um diferencial em termos de cafeteria. E ele entendeu, esse grupo, que o diferencial seria, então, esse modelo da Dulcerrado. Foi feito o convite e foi aceito, óbvio, né? E agora é o projeto que vocês viram aqui, que já foi bem explicado, para ser desenvolvido. Então, agora, dezembro, comemoramos 4 anos e comemoramos a abertura também de uma filial. Agora, Simão, na sua opinião, isso pode gerar futuros empreendimentos? Deve gerar, sim. Né? Um projeto que dê certo, a ideia é que ele se propague. E o modelo de negócio é que se avalia. Se é uma propagação, como dito pelo Ricardo Bartolo, em termos de franquia ou se loja própria. Na conversa que nós tivemos com o shopping, apetece muito a ideia de loja própria, porque eles querem a essência. Por mais que você tenha a franquia é uma essência do franqueado, como o modelo do franqueador. E eles entendem a sensibilidade de uma loja própria. Até essa forma, né, como foi dito aqui, de capacitar as pessoas que trabalharão aqui na fonte, dá essa essência, dá essa sensibilidade. Então é um modelo que tem que ser avaliado, né? Tudo tem que ser programado, tem que ser planejado. Mas que é um passo importante, um passo que eu chamaria decisivo. Para esse modelo de cafeteria, de negócio chamado cafeteria, não há dúvida que é. E que pode gerar, sim, né, novos empreendimentos nesse mesmo sentido. Agora, Simão, durante a fala de todos vocês aqui, vocês bateram muito na tecla experiência. E não há exclusividade, né? É uma experiência para concorrer com outras que já estão no mercado há mais tempo, né? Sim. Felizmente, nós temos várias cafeterias boas no Brasil, no mundo. Eu diria até que o Brasil começou atrasado em termos de cafeteria nesse conceito de cafés especiais. Mas começou. E temos, sim, N cafeterias. E a Dulcerrado é uma das top, né, assim chamadas top 20 das cafeterias no Brasil. Porque não há um ranking de primeiro lugar, segundo lugar. Há o ranking das 20 tops. E nesse ranking das 20 tops está a Dulcerrado. Então ela não é uma cafeteria que está num cantinho, né, aqui de Minas Gerais. É uma cafeteria que está no top 20 das cafeterias. E abrindo mais uma, ou seja, uma filial, é um passo, é um outro pé, um outro braço que você coloca para essas top 20. Ainda não tem a top 10, né? Então só tem top 20. Então, quem sabe a gente possa com esse projeto mostrar que pode criar um grupo de top 10. Né? Agora, vocês deixaram claro que é uma parceria, né? Até pelo investimento que a Espocassé vai fazer. É uma parceria desde que haja a expectativa de dois empreendedores, né? O shopping e a própria Espocassé, né? Do Cerrado. Então, é uma parceria que pressupõe esforço dos dois, né? Dos dois parceiros, que pressupõe benefício para os dois parceiros. E isso está acontecendo, os esforços são conjuntos, o projeto é conjunto, a ideia do projeto mantém óbvio as bases aqui da cafeteria do Cerrado, mas o vem também com aquela visão, o know-how que a própria empresa de shopping tem da realidade local, né? Da realidade daquele shopping. Então isso é uma parceria em que você vai fazer, vai moldando sem perder a essência. Então os investimentos são naturais, devem ser, todos têm o valor a ser investido. Mas é a palavra bem colocada, é investido, né? Não é um gasto, nenhuma despesa, é um investimento que o retorno se dá tranquilamente. Para fechar, pelo menos da minha parte, Simão, quando eu me referi à exclusividade, eu disse no mesmo empreendimento, ou seja, no mesmo prédio, há mais de uma cafeteria no mesmo shopping. Mas com relação ao produtor, ao associado, o que isso representa, esse braço sendo aberto? Há outras cafeterias no shopping, mas volto a dizer,
há as outras cafeterias e há a Dulce Errado. As outras cafeterias são cafeterias que alugaram as suas áreas. A Dulce Errado é um projeto conjunto com o shopping. Então há uma característica um pouco diferente nesse conceito. E o produtor é o ponto-chave, né? Porque a ideia é o direct farm, né? que é o termo que se usa muito isso, o direto da fazenda, através de um direct trade, ou seja, de um negócio direto, e nada melhor do que a própria cooperativa representar esse elo entre o produtor e o consumidor. E a ideia, que já existe hoje na Dulce Errado, já é consolidada, que é a chamada edição do produtor, é tê-la também lá. E não é uma edição só do café, a edição com a presença do produtor, contando a sua história, contando a forma de trabalho. Então, esse modelo, né, que nós lá chamamos de slow food, né, uma alimentação mais demorada, que é justamente o que o café traz. Né? O café, você pode até tomá-lo sozinho, mas experiência você sempre tem em conjunto. Você vai tomar o café sempre socializando-se. Né? Então essa é a ideia de um produto que socializa, que leve as pessoas a conversar, né? A dialogar, dividindo um tempo e dividindo um bom produto, que é então a Dulce Errado. Numa viagem, mais uma casa do produtor lá em São Paulo. Exatamente. Né? Pode ser aproveitando uma viagem ou pode fazer a viagem para ir lá. Né? É um shopping localizado no Morumbi, de fácil acesso, na Avenida Giovanni Grant. E é um convite aos patrocinenses, né, que já estão lá, que muitos moram em São Paulo, a ter um pedacinho de patrocínio lá próximo a eles, um patrocínio gastronômico, né, e um patrocínio da sua essência, ou seja, da cafeicultura. Obrigado, Simão.